Bom dia, meu povo. Que Deus abençoe todos vocês. Gente, olha só como é que amanheceu hoje, ó. O céu desse jeito maravilhoso. E eu ontem aproveitei, gente. Eu lavei roupa ontem com medo de chover, porque o tempo tá todo fechado. E mesmo assim, eu lavei roupa. E aí, pessoal, como eu não lavei na semana, gente, juntou muita roupa. Eu tive que jogar uma por cima da outra. Como vocês podem ver, eu joguei uma por cima da outra porque tinha muita, mas muita roupa mesmo. Então o varal não cabe, gente. O varal não cabe. Então, e eu gosto de colocar bem estendidinha, tal, tal, tal. Igual lá na roça. Não sei se vocês lembram, gente. Se vocês querem ver o vídeo aonde eu morava, tem vídeo aí aonde eu morava. Eu lavava a roupa, estendia tudo bonitinho, gente. Era uma coisa mais linda. Mas lá era grandão, é roça e tinha muito espaço, né? Nós fizemos bastante varal. Mas aqui, como é pequenininho, aí agora tem que jogar minhas roupas assim, ó. Mas graças a Deus, bateu um sol bem quentinho aí. Vai secar elas, eu vou dobrar. Mas olha, gente, tá maravilhoso, maravilhoso. Já tem bastante louça pra me lavar, gente. O quintal, depois eu vou dar uma varridinha, ó. Uma folhinha. Tem pouquinha folha, porque ontem eu varri. Então, tem pouquinha folha, olha, mas tá bem organizadinho. Gente, aqui em casa ainda não tem um lugar adequado para mim colocar uma pia bem organizadinha. Depois eu vou conversar com vocês no vídeo, tá? Gente, mas tá aqui, ó, um monte de louça para me lavar já da janta, tá? Isso aqui é da janta e do café da manhã. E ali é onde eu coloco tudo certinho. Ontem eu lavei banheiro, lavei roupa, né, com a roupa que eu falo com vocês, gente. A água da roupa, eu lavo o banheiro, lavo aqui, ó, a área aqui, ó. Eu lavo a área aqui de casa, tá? E molho as plantas, tá aqui, ó. Eu faço tudo. Quando é no, igual que tá molhadinho o chão, por causa que choveu. Porque quando não tá, tem muita poeira, eu venho com a água da roupa e jogo tudo certinho pra varrer. E é isso aí, gente. Como sempre, né? A rosa do deserto, linda e maravilhosa. Gente, essa rosa do deserto me surpreende todo dia. Ela é maravilhosa, ela tá linda. E é isso aí, gente. Vamos que vamos. Cuidar de casa, né? Que minha vida não para, minha rotina, gente. E a louça todo dia, todo dia. Ah, tá. E vou falar pra você, gente. Ganhei uma abóbora. E eu vou fazer, gente. Eu sou apaixonada com a abóbora. Olha só. Tá aqui, ó. O recebidinho. Que delícia. Eu vou fazer, tá? Abobrinha hoje, gente. Olha só, gente. A minha sala é assim, ó. Olha só pra vocês. Eu tô fazendo crochê. Isso que eu já terminei. Já até postei pra vocês aí. Estou fazendo outro tapetinho, ó. Casa de crocheteira é assim, gente. Olha só. É agulha pra tudo quanto é lado aqui. É onde fica minhas agulhas. Olha só. Tudo é agulha, tá, gente? Aqui cada agulha tem uma numeração. Algumas é repetida porque eu comprei de modelos diferentes. Mas aqui tudo é agulha de crochê, ó. Tudo é agulha de crochê. Fica tudo aqui no meu copinho do YouTube. Que é quando eu fazia live. Vocês lembram, gente? Que eu fazia live, eu e o Rafael. Aí eu colocava aqui, ó. Então, é isso aí. Então, vamos lá. Que é o tripé que eu faço as lives. E vamos lá, gente, eu vou... E aí, gente, o fogão tá limpinho, eu vou... Depois disso aqui, gente, eu vou pintar. Quando nós mudamos pra essa casa, que tinha um buraco que alguém tampou. Quando nós chegou, já tinha tampado, já, mas era um buraco que tinha ali. Depois eu vou pintar a minha casa, organizar. Eu vou deixar a casa, gente, do meu jeito, porque quando nós pegamos essa casa, até a mulher que comprou ela, deu uma reformadinha nela, né, reformou. E aí, depois nós vamos mexer na casa do nosso jeito, né? Sabendo que é nosso, então nós vamos mexer do nosso jeitinho depois e organizar. Esse armário, gente, já tá precisando de uma faxina novamente, tá? Gente, eu falei pra vocês, olha só, eu comprei umas vasilhas da Tapoé, olha, pra colocar açúcar e café. Porque essas aqui, ó, você viu que eu tive que colocar uma sacolinha que luta, né? Por causa das formigas. Gente, entra formiga e faz a festa. Então, a Tapoé é bem fechadinha, não entra nada, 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 nada. E essas outras vasilhas que a gente compra de plástico do mercado, entra formiga demais. Então, depois eu vou dar uma organizadinha. E é isso aí, gente. Vou cortar minha abobrinha. Eu acho que vou fazer assim, eu vou cortar a abobrinha primeiro, pra depois eu lavar a louça, né, gente? É isso mesmo? Então, eu vou fazer isso, né? Como eu falei pra vocês, o banheiro tá limpinho. Não gosto muito de mostrar esse banheiro, porque esse banheiro tá precisando de uma reforma geral. E, Deus quiser, eu vou fazer um vídeo. Se Deus der vida e saúde, eu quero fazer um vídeo reformando ele. Reformando muitas coisas. Quero fazer, gente, a capa pros meus filtros. Tô querendo fazer umas capas pro filtro, até pra deixar de modelinho aqui. Ai, mas é tanta coisa que eu tenho que fazer que não dá nem tempo. E aí, gente, olha só. E vou cortar essa abóbora primeiro, tá? Vou fazer essa abóbora primeiro. E depois eu venho e lavo louça. Então, vamos lá. Então, vamos lá, né? Cortar a abóbora. Vamos lá, né? Gente, essa pia é pequenininha demais, tá? É uma das coisas também que eu quero mexer aqui. É altear essa pia e comprar outra. Tá? Eu quero fazer uma reforma. Aguarde. Tá tudo na mão de Deus. Vamos lá. Faço assim, ó.
Gente, quero agradecer a irmã Sandra, tá? Da igreja que me abençoou com essa abóbora. Eu amo, gente. E se eu estiver falando errado, vocês me perdoam, tá? Vocês me perdoem. Olha. Maravilha. Agora é só preparar. Tá um cheirinho aqui. Também já ir colocando essas cascas. Já cortadinho. Na verdade, tem até o descascador, pessoal, da. A Tapoé também. A marca da Tapoé. Depois vou até pegar ali e vou mostrar pra vocês. Esse aqui também comprei, ó. Olha só. Ele é ótimo, gente. Ótimo mesmo, ó. E original também, ó. Original, tá? Gente, depois eu vou fazer um vídeo. Assim que chegar a minha vasilhinha que eu pedi de café e de açúcar, eu vou mostrar pra vocês. O que eu tenho da Tapoé. Olha só pra vocês verem. Olha a facilidade, ó. Ó. Tudo mais prático, mais fácil, ó. Esse aqui tudo eu comprei na época que eu trabalhava no restaurante, viu? A moça indicou, eu comprei, eu tava trabalhando no restaurante na época. Opa, aqui que eu posso tirar com a faca. As partes bem fundas que tem, vem na abóbora, eu gosto de tirar com a faca. Eu nem... A gente consegue tirar com aquele cortadorzinho ali, ó, mas eu não gosto, não. Vou fazer assim, ó. Olha só. Hoje no almoço tá abóbora. Aí eu venho aqui, ó. Ó. Olha o tanto que ajuda, gente. Ó. Olha. Olha o tanto que ajuda, ó. Quando eu comprei, pessoal, essa vasilha da Tapoé e esses coisinhas aqui, ó, eu comprei, tava tudo na promoção. Tudo na promoção. Esse é mais em conta, né? Que ele mesmo, o preço dele normal, é caro. Aí eu como tudo na promoção, precinho bom. Olha só.
só. Vem, ó. Vem direitinho. Olha só. Acelera esse vídeo aqui, senão vocês... Vai ficar muito longo o vídeo, viu, gente?
E esse será o vídeo de hoje, tá, pessoal? Eu preparando aqui pra fazer o almoço, que é o arroz, já lavei, abóbora já cortei, vocês viram? E linguiça e feijão. Não vou gravar mais, porque o celular tá descarregando, tá bom, pessoal? Que Deus abençoe todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau! Deixa seu like, compartilha e comenta pra fortalecer este canal. Até o próximo vídeo. E depois, pessoal, mais tarde vou catar a roupa do varal e dobrar. E é isso aí. Tchau, tchau.